jogo vai estar ensinando vocês aí como upar o Tier Pass, né? O Pass Estelar que vem o novo aí, o Pass de Dragon Ball Z. Galera, o Doug farma o Pass aqui no World 1 mesmo, que é mais rápido e mais simples de estar fazendo. Você pode estar fazendo aí sem farm e só com um personagem aqui. O Doug colocou um farm aqui só de precaução, né? Porque já tava com o deck montado. Mas você dá para você estar farmando com qualquer um desses personagens aqui: Narancia, Uryu, Girl e o Android 17, né? O Doug já tá no level 66 do Tier Pass, indo pro 67, aí subindo o rank. Já dá pra mim até resgatar essa personagem nova aqui, né? Que é da camada 20. E vai estar liberando aí a próxima camada. Eu acho que é. Não sei se vai liberar até a 40 ou até a 30 aí. Mas falta 83 horas para estar liberando. Mas sem mais delongas, vamos estar entrando aqui e mostrando qual mapa que o Doug farma que é mais adequado. Caso você não esteja nesse mapa aqui, que é o mapa da formiga do X-Hunter, que o Doug gosta de farmar aqui, que é mais rápido, simples e eficaz para você estar farmando aí. Mas caso você não estiver nesse mapa, você pode estar farmando nesse, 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 nesse ou nesses daqui, que são os anteriores. Namek, Naruto, Onipir, Boku no Hero, Fate, Taikontaiki e assim vai, né, galera? Mas o Doug vai estar farmando nesse daqui para vocês aqui. Então acompanha e veja como que o Doug farma. E aqui, ó, galera, você pode estar colocando no extremo, né, como a forma mais rápida você tá farmando. Não vai dar muito mais XP aí pro seu rank do Tier Pass, mas vai dar XP pro seu level, né, para você estar farmando no level. Você pode estar farmando com qualquer um aqui de início, ó, a Girl ou a Narancia, né? Mas a Narancia aqui, ela é super boa, é uma personagem rápida que ataca 0,1 segundos. E só que ela é um pouquinho cara para estar upando, né? Então, caso você não siga colocar o gold, não siga juntar o gold adequado para dar um upgrade nela, você pode estar colocando a Gorgon ou o Android 17, ou também até mesmo o Uryu, né? Que é um dos personagens bem usados pela galera, né? Mas aqui, ó, veja aí como que o Doku Céu vai juntar aqui, ó, rapidinho, ó. Pode ver que só se você coloca só ela, ataca assim o target de começo, ela vai atacar um por vez, né? É o primeiro sempre, ó. Já dá pra dar um up. Vamos ver aqui se vai dar pra dar um up aqui quando vir os Power Food 2, olha aqui, ó. Você tem que ficar bem atento nisso. Caso você não consiga, você vende ela e coloca um desses daqui. Mas eu recomendo você estar farmando com um desses três. É Uryu, Gangrel ou Android, né, ó. Já vem, ó. É 7 mil pra dar um up, ó. Como vocês podem ver, ela não vai conseguir. Então é bem mais adequado você estar farmando com a Gangrel, ó. Um, dois, o pô já vai bater. Também ela ataca por 3 segundos. É uma personagem super boa, então você volta aqui com a Narancia, ó. Voltou com a Narancia, deixa ela ali do lado batendo, ali vai bater super rápido. Se quiser colocar um Android aqui para ir mais rápido, também dá, porque ele vai atacar single target também, um por vez, ó. Dá um up, dá mais um, não, vai, se dá mais um up agora no terceiro upgrade, vai para 4 segundos. Então é bom deixar ali no 1 segundo, 3 segundos e 0,1 segundo, né? Centésimo, milésimo, alguma coisa do tipo, né? Me corrija aí no comentário se eu estiver errado. Galera, o Doug só pede a colaboração de vocês aí, para se inscrever no canal e ativar o sininho aí, que vai ter muita novidade para vocês. Tem muito conteúdo pro Doug tá postando aí, e para vocês não perder nada que vem por dentro do jogo aí, de nerf, buff e também estratégia para vocês estar pegando LB, que a gente tá estudando para pegar LB aí, a Wave 130. 30, né? Tá um pouco hard, mas eu confio que a gente vai conseguir, né? A gente já tá 4 dias tentando. Creio que tá um pouco difícil. A gente já conseguiu pegar o Wave 129. Caso você não veja, viu, tem vídeo no canal aí mostrando o Doug alcançando a Wave 129. Então acompanha aí, galera, ó. Thank you.
morde, morde, filha seus, moca de janta. Ah, sudou.